Olá pessoal, bom dia aí para vocês. Estou novamente com mais um modelo de armadilha de sobrevivência para ensinar para vocês. Hoje estou com armadilha para pegar paca, cutia, javali, cateto, capivara, tatu, inúmeros tipos de caça, pessoal. Uma armadilha mesmo das top, perfeita, viu pessoal? Aqui eu estou utilizando um torno com um entalho, um gatilho bem fino, compridinho, uma banana como alimento que está travando o gatilho, mantendo a armadilha armada. Estou usando uma corda como laço, pessoal, mas numa real situação de caça, você vai usar um cabo de aço, tá bom, pessoal? Um cabo de aço bem maleávelzinho, porque muitas vezes a paca, a cutia, a capivara roem e fogem, tá ok, pessoal? E essa armadilha aqui é muito boa para esse tipo de caça, tatu, capivara, cutia. Já mostrei certinho, pessoal? Agora, vou explicar a parte do cercado, ó. Tem que fazer esse cercado, como sempre eu explico, vocês já ouviram bastante, mas tem pessoas que não viram ainda, por isso sempre eu explico a parte do cercado. Esse risco, pessoal, vocês vão pegar a varinha de 40, 50, 60 centímetros e vai enfiando até cercar em volta da armadilha, deixando só essa abertura para a caça chegar e entrar só por essa abertura. Quando chegar, ela bota a pata dentro, ó. Quando ela puxar o alimento, ela já está com a pata aqui dentro e o laço fecha sobre sua pata ou sobre sua cabeça. E você terá uma caça para se alimentar. Positivo, pessoal? Então, não esqueça também de usar uma luva ou esmagar a folha verde na mão para não deixar o cheiro humano nas peças ou no alimento ou na corda, porque muitas vezes a caça sente o cheiro e se afugenta, vão embora e não vem para a armadilha, ok pessoal? Já mostrei certinho, qualquer dúvida vocês deixam no comentário, eu estarei tirando depois no comentário. Então agora vamos fazer o desarme, pessoal. Vai ser assim, ó pessoal, a caça vem, tem, botou a pata dentro, ó, já tá com a pata dentro, ó, ela vai puxar o alimento. Quando ela puxar, ó, ah, viu pessoal, não falha, aqui é ligeiro, você já tem uma caça para se alimentar. Mas como sempre eu gosto, vamos fazer mais um desarme, pessoal. Você pega o gatilho, pega aqui a banana, ó pessoal. Você pode usar no lugar da banana, você pode usar milho também, tá bom pessoal? Pode usar milho, usar manga, outros tipos de alimento. Não é só a banana não, pessoal, estou usando a banana porque é só uma demonstração. Então vamos lá de novo, pessoal, a caça vem, tem, pisou, ó. Vamos puxar de novo, ó. Puxou. Desarmou não. Daqui os martelos, né? Te ajuda aqui. Oh. Vamos lá, pessoal, fazer o desarme agora. A caça vem, ó, tem. Vai mexer, quando ela mexer, ó, pessoal, não escapa, vocês viram? Com muita facilidade, o animal tocou, já era. Então, essa armadilha que eu tinha para ensinar para vocês hoje, espero que vocês tenham gostado. E até a próxima, pessoal.